programa bem até a hora do pênalti. E nós liquidávamos o jogo estava seguro. A equipe do Madureira não é uma equipe ruim. Também vamos dar o crédito ao adversário. Jogou uma partida boa, uma equipe muito bem organizada. E nós, depois que nós perdemos o pênalti, deu um desespero. Faltou um pouquinho mais de segurança da equipe. Não sei por quê, vamos conversar. Mas, de uma maneira geral, é bom estrear com resultado. Tomamos o mesmo número de pontos que os outros adversários. Estamos perdendo por regulamento, ou é uma vitória, ou é um gol. O importante é que nós estamos lá e temos os dois nossos próximos jogos, são as duas equipes que estão disputando aí, que é Nova Iguaçu. Mas vamos descansar e domingo a gente já está lá em Macaé de novo.